Eu estou a caminho. Você age como se eu tivesse te forçado a fazer aquilo. Eu não te fiz atacar aquele garoto. Tudo aquilo foi você. Você realmente está perdendo o controle das coisas, não é? Agora seria um bom momento para resetar. Eu disse pra você ficar quieta! Uau, você realmente está apta à violência agora? Eu estava desesperada! Eu teria tentado qualquer coisa! Não irá ter ninguém pra você fugir. Tem sim. O quê? O comediante? Eu estou encrencada, pai. Sans, ainda bem. Eu não sabia mais pra quem ligar. Então o que exatamente aconteceu que te assustou tanto nesse tabuizinho? Sans, você é o único que eu conheço, que também estudou almas. Pra alguém chegar tão alto quanto 20, teria que machucar muitas pessoas. Você realmente sabe? Eu entendo, pequena. Eu preciso de um minuto. O que você quer agora, Kira? E suas 48 horas acabaram. Frisk, espere! O quê? Olá, Toriel. Eu sinto que não posso... Frisk? Na verdade, sim. Ela veio à minha casa. Bem, ela parece... Você tem ignorado meus avisos por muito tempo, Frisk. Eu já cansei de vir. Você perdendo o tempo. Então, se você não se resolver e resetar, eu irei forçar você a fazer. Já acabou? Ou você pretende continuar o monólogo um pouco mais? Depende. Você ainda pretende enter aquela atitude novamente? Ah, eu tive a minha diversão. Você ganhou. Vamos resetar agora. Você realmente decidiu criar neurônio e ver a razão? Claramente. Bem, o que você está esperando? Isso é alguma piada? Não, mas devo dizer, o fato de você estar tão vidrada em resetar, ao ponto de nem sequer parar para checar se eu ainda consigo, faz disso uma boa piada. Pare de ensinar! Aquele esqueleto estúpido! Você tá querendo me dizer que você sabia disso o tempo todo? E mesmo ainda, recebeu toda aquela punição vinda de mim? Por quê? Bem, não é como se eu não merecesse isso. Eu mereço tudo o que você fez. Eu acho que são apenas as minhas consequências. Então agora você é um nobre mártir. Kara, esse joguinho tem que parar agora. Nós não podemos ficar brincando com a vida de todos, como se fôssemos deuses. Coisas ruins aconteceram, mas nós temos que continuar agora. É como o papai falou, obsessão pelo passado não é saudável. Ele não é seu pai! O quê? É sobre isso que se trata agora? Porque isso é outra coisa. Sua motivação pra tudo isso é tão direto quanto é um labirinto. Você me pune por matar, mas você quer voltar pra terminar o serviço. Você fica brava pelos resets, sendo que isso é exatamente o que você queria que eu fizesse. E quando tento abrir o jogo quanto a isso, você sempre me para, mesmo você querendo que eu admita o que eu fiz. E ainda por cima, do nada você não quer que eu chame Asgore de pai? Não haja como se você soubesse. Ah, eu sei. Ou você é a maior hipócrita do mundo, ou você está tão extremamente determinada em ficar brava comigo, que você esqueceu o motivo real de ficar brava comigo. Ah, fique brava comigo, se você realmente tem que ficar. Mas os deixe fora disso. Ah! É sua culpa por meter eles no meio disso. Então você quer saber por que eu te odeio tanto? Por que eu estou tão brava e quero apagar todos eles? É por sua causa. Você corrompeu todos eles com os seus 123 resets para começo de conversa. Agora, todos eles estão além da sua salvação. Então, já que você decidiu ser difícil, acho que realmente vamos fazer as coisas do meu jeito. Vamos começar por pegando de volta a metade de nossa alma. Você não faria! Não! Você não pode! Você não tem mais escolha.
Frisk, sua mãe gostaria de falar com... Frisk! Por quanto tempo você tem pesquisado sobre esse tipo de coisa? Eu não lembro. Devo ter pesquisado a mesma coisa de novo por décadas. Então, todos aqueles experimentos de DT, eles nem chegaram perto do que poderia ser feito? A determinação que os humanos, ou alguns humanos, têm, pode fazer eles persistirem depois da morte, não da forma que imaginamos. Maneiro, né? Ao menos isso é tudo que a criança me contou. E isso também bate com minhas próprias notas e teorias. Cada reset vem com uma possibilidade de variação na linha do tempo. Duas idas nunca são iguais. Sempre tem algo diferente. Frisk me falou que algumas vezes ela receberia uma ligação de nós em Snowdin, mas outras não. E teve outras vezes que ela poderia encontrar um monstro diferente do mesmo lugar. Ela conseguiria mudar coisas por ela mesma também, com quem ela fazia amizades ou não, mas acho que isso nem precisa ser dito. Entretanto, nós não podemos relembrar todos esses carregamentos ou resets. Tudo o que sabemos, nós já tivemos essa conversa antes. Ou talvez você a teve com outro alguém? Não tem como saber com certeza. Não inteiramente. Tem outra coisa que a Frisk mencionou. Ela me contou que nas ruínas, Toriel sempre perguntava o que ela preferia. Caramelo ou canela. E ela sempre dava sua resposta. Mas depois que por alguma razão ela fazia um reset, Toriel ainda iria se lembrar da resposta que ela deu. Apesar de tecnicamente as duas não terem se falado ainda. Parece que todos nós tivemos um momento assim de déjà vu em algum lugar. O melhor que eu consigo descrever é como tentar lembrar de um sonho ou uma memória distante. Poderia ser um erro ou uma variável fora de lugar. Ou as linhas do tempo se embaraçando por um momento. Eu não tenho certeza. Só o que eu sei é que isso prova ainda mais a teoria do multiverso. Então, e seu scanner de alma e os 20 LV de Frisk? Isso significa que, em outra linha do tempo, ao invés de Frisk nos libertar, ela talvez tenha... Você sabe. E o glitch no scanner? É como nós. Nos lembramos de coisas de antes? Pelo menos é isso que eu acho. Bem, eu certamente não a invejo. Hã? Ter esse tipo de habilidade é como se você tivesse uma civilização inteira presa em você. E toda escolha que você faz pode afetar ela de uma forma que não podemos imaginar. E mesmo que ela tenha feito coisas ruins, tecnicamente, aquela linha do tempo nem existe mais. Já que estamos todos vivos aqui, na superfície agora, eu estou espantada de que ela ainda está sã, para ser sincera. Isso é muita pressão. Imagine se todos soubessem o que ela pode fazer. Entretanto, tem algo que eu notei. Essas anotações aqui, tem alguma coisa que continua se repetindo. Toda palavra contém Kara. Eu não pensei muito, mas o jeito que a criança estava enfatizando isso deveria ser importante. Então, é importante? Não é apenas uma palavra, é um nome. Kara é o nome da primeira criança caída. A primeira criança humana que Asgore e Toriel adotaram. Você se lembra dessa história, certo? Ela que morreu por algum tipo de doença e acabou causando a morte do príncipe Asriel também pelos humanos quando ele levou ela para a superfície. Mas por que ela está sendo mencionada aqui, do nada? O que ela tem a ver? Eu não sei, mas o fato de que Frisk continua dando ênfase nesse nome durante a conversa contigo, eu não sei se é uma coincidência. Não em minha consciência, fora do caráter. É como se ela estivesse te tentando lhe dizer que ela... Não era ela mesma, mas ela não pode falar, com certeza. Você acha que a criança tem uma segunda personalidade na cabeça delas que não tá deixando ela? Que confortador. Eu não sei. Eu só estou jogando as ideias aqui. E o que que isso tem a ver com essa criança, Kara? Ela já não está morta faz muito tempo? Sim, ela também foi enterrada nas ruínas por Toriel, quando ela saiu em exílio. Mas precisamente... Onde os humanos caem? Para o subterrâneo. Os humanos caídos acordaram ela? Almas de humano persistem após a morte, não?
Talvez o espírito dela se trancou em Frisk por causa da determinação dela. Então digamos que essa Kiara tá na cabeça da Frisk. Você tá fazendo parecer como se ela fosse um pouco controladora. Bem, nós não sabemos exatamente como a Kiara era. A única ideia que tenho vem das fitas que ela gravou com seu irmão. Nessas fitas, ela soava como líder, enquanto Azriel era seguidor. Ai, é muito chute no escuro pra acreditar. Eu sei! E pior ainda, não podemos perguntar a Frisk sobre tudo isso. A menos... Talvez não possamos perguntar a Frisk, mas tem alguém que talvez seja capaz de nos dar mais respostas. Você tá falando do Ezra. Se alguém tem alguma ideia do que está acontecendo, seria ele. Ele está dividindo uma alma com a Frisk. E ele conhecia a Kiara melhor do que qualquer um.